Ei, e aí galera, beleza? Voltamos aqui com mais In Sound Mind, galera. Eita porra, deu umas travadinhas estranhas, voltou ao normal. Se liga galera, aqui não tem o que fazer, pelo que eu percebi. Então vambora, pra cá, pra fora. É, os chips estão comigo? Estão, os dois chips, 1V e 2V. A gente tem que abrir, fazer o torão chifrar a porta aqui, mano. Cadê ele? A gente tem que fazer ele meter o chifre aqui na porta pra gente poder passar. Opa, cadê? Vem? Vem, maluco. Ah, antes que eu me esqueça, né? Porra, sempre me... É, eu queria agradecer a todo mundo que tá dando like no vídeo aí, mano. Per, Teuzinho, Ney, Shotgun, Magzão, geral aí, mano. Vambora. Elde, todo mundo. Cadê? Vem, filha da puta. Bora, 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 bora. Tem que chifrar aqui. Cadê ele? Vai, maluco. Chifra portão aqui. Ele não bateu ali, cara. Ele tem que bater ali. Vem, maluco. Uai, não bateu no portão. Que estranho. Tá, eu tenho que de alguma maneira derrubar esse negócio aqui, então. Ah, tá. Ele não vai derrubar ali porque tem umas paradas pra parar ele no caminho, né? Então vamos lá. Não, não, não tirou. Não tirou aqui. Ah, derrubou aqui. Tá, seguinte. Tira aqui, beleza. Agora dá. Agora dá, agora dá. Vambora. Agora é só correr pra cá que ele quebra, filho da puta. Vem. Boa, quebrou, foi direto, otário. Ai, corre, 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 corre. Beleza, chegamos num lugar onde ele não entra. Assim espero. Cara, mano, essa parte do jogo tá interessante pra porra. Quer dizer, meio louca, né? Tem um cara com cabeça de carro vindo atrás da gente. Mais coisa pra cá, mais coisa pra cá. Rapaz. Ih, mano. Eu vou ter que pular aqui? Vambora. Ai, caralho. Opa, recuperei HP. Cara, essa fita tá fodida, hein? I shouldn't touch this. Ih, mano, se eu tocar aqui eu tomo choque. Beleza. Se eu tocar aqui eu vou tomar choque, né? Com certeza eu vou tomar choque. É uma bobina essa porra. Cara, tem como subir aqui? Não, parece que não tem como subir, não. Não, é pra cá, é pra cá. Pode crer. Nossa, que medo de tomar um choque aqui nessa porra e morrer. Pra cá?
Se eu encostar, eu morro? Caralho, mano, eu tô com medo de morrer, cara. Ai, caralho. Aqui? Nossa. Onde é que sobe agora? Ai, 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 tomei choque. Ai, porra. Tá, então qualquer encostadinha já dá dano. Tem que abaixar, beleza. É pra lá? Parece que não é pra lá, né? Ok, subimos aqui. Ok. Olha só, olha só. Look at the... Tá, vamos lá. Tá. Beleza. Seems like it's held by screws. Ih, mano, eu tô sem o... Será que eu vou pegar mais um chip aqui? Eu acho que eu vou pegar mais... É. Ah, o V3. O 3V. Ok, telefone. You're not getting it, Wheels. The deeper you go, the darker it gets. Playing electrician won't change that. So I'm gonna have to stop you here. Brace yourself. Ah, mano. Esse cara quer me matar, mano. I could plug a chip in there. Esse cara quer me matar. Ele, por isso que ele abriu as portas pra eu pegar munição das outras coisas. Ué, mas por que que... It has power. Toma! I need more of this. Toma! Chega, né? Oh, não acaba, mano. É infinito. Acabou. Caramba. Se não fosse a shotgun... conserte a plataforma de carga. Olha, acho que é só isso, né? Não tem mais o que fazer, vambora. Acho que é só vazar, né? Só que agora o boi vai estar aqui, não vai? Glad to see it's still good. Nada. Beleza. Opa. Cara, tem coisas aqui dentro. Como é que eu pego essas coisas aqui? Será que se eu fizer o... Será que eu consigo explodir? Não, não explode. Acho que tem que fazer ele vir aqui, o Max. Acho que eu não vou fazer isso, não. Deixa pra lá. Menos munição que a gente... Ou eu faço. Vem, Max. Deixa eu chifrar aqui o negócio aqui.
Abriu? Será que ele conseguiu quebrar aqui? Acho que quebrou, hein? Não, não quebrou, não. Vambora. Vambora, não funcionou, não. Eu pensei que ele fosse quebrar aquilo ali quando eu trouxesse ele pra cá, mas não quebrou, não. Vambora. Vambora, mano. Pegamos o chip que vai... Ah! Será que consigo matar ele? Com essa munição aqui. Morreu. Caramba! Caramba! Porra! I could plug a chip in there. Oh, got it. Foi. Ele tomou 3 tiros, 2 tiros de flare. Eita porra, mano. Vamos botar a máscara aqui. Tem alguém no fundo do corredor, cara. É ele. Meu pariu. É o cara que fica aparecendo toda hora. Nigar just wanted his job back. If you had done yours, perhaps he wouldn't have thrown such a tantrum. Because that's all it is. The whiny tantrum of a man unable to control himself. Yes, control is the name of the game. You figure out how it's played. Ah, beleza. Sala de controle de montagem. Ok. Can't carry that much ammo. Atenção todo pessoal, enquanto o trabalho de renovação continua no nosso centro de distribuição, novinho em folha, ainda estamos em processo de remoção e reorientação de maquinário e equipamentos oriundos da pedreira. Não tentem usar nenhum deles sem autorização prévia, pois o uso inapropriado pode levar a ferimentos ou até mesmo a morte. Façam autorização antes de utilizarem qualquer coisa com a qual não estejam familiarizados. Ok, ok, ok. Ah, é, alguém com certeza vai fazer merda. Ou eu vou fazer, né? Eu mexendo aqui vou fazer merda. Isso, recuperei HP. Eu tô com os 3 chips. Tô só com 2 chips. Um ficou lá no elevador. Folha de ingredientes da pílula de atração, experimental, mistura de feromônio bolepo, maleta, não, extrato ricórdia de cogumelo, extrato líquido de cogumelo, não sei o que. Um tá na maleta, um tá na câmara fria, um tá no terceiro andar. Compostos líquidos em tubos devem ser colocados nos espaços corretos. Ok. Ok, tem que encontrar as misturas agora. Nossa, mudou tudo aqui. Peraí, eu vim por essa porta aqui.
Mudou tudo aqui, mano. O lugar tá todo diferente. Lugar diferente da porra. I could plug a chip in there. Success. Ok, pluguei um chip. Aqui tem alguma coisa. Armazenamento pequeno. Opa! An electrical indicator. Looks like it's not receiving any power. Ah, tá pra cá pra dentro. Mas eu não vou conseguir passar, eu tô sem flare pra poder abrir. Ih, mano, eu tô sem flare aqui pra poder atirar aqui dentro. Vamos ter que procurar. Vou ter que procurar um flare. McCready, mantenha essas porcarias de experimentos com a pílula de extração mais longe. Numa dessas pílulas foi parar no nosso carregamento químico e quase explodiu um caminhão de entrega. Uma mistura de nossos químicos com a pílula é desastre. Ok. Ok. Deu merda. Deu merda. Pra cá, né? Aqui. Esse é o misturador. Oh, caralho, que barulho é esse? Esse é o misturador, então, né? Beleza. Alguma coisa ligou aqui. Porra, mas aí tá dando choque aqui, né? Aí é sacanagem, mano. Aí tá dando choque, aí tá de sacanagem, pera aí. Se eu pular ali eu vou morrer? Acho que eu morro se eu pular ali, né? Tenho quase certeza, mano. Pulou ali, toma choque e morre. Tem válvulas aqui? Por que que eu tô mexendo nessas válvulas aqui se eu nem sei pra que que serve? Ok. Basicamente, o Exo, não sei o que, a pílula foi criada para testar o controle de rebanho, já que indivíduos buscaram encontrar seu cheiro após tratamento. Caramba! Seus efeitos em humanos ainda são desconhecidos, a testagem humana ainda é infelizmente mal vista. Eu não tenho nada para colocar aqui. Bom, como que eu faço para descer ali sem morrer? Vamos lá. Será que a gente vai ter que descer ali? Ah, passei. Ai, tomei choque, mas passei. Ai, caralho. Alguém passou aqui, cara. Refreshing. Alguém deu a volta aqui. Ai, caralho! Mediocre. Velho! Da
Puta, cara. Cara, que susto agora, hein? Beleza, o flare tá aqui. Vamos atirar mais um. Ok, tá. Liberamos aqui embaixo. A gente vai ter que mexer nas válvulas depois. De qualquer forma, eu vou entrar aqui e vou pegar mais flare. Ai. Pronto, peguei. Peguei o flare, vambora. Ai. Toda hora tomando choque. Vamos ter que tirar lá o... Pronto, tiramos. Aí. Eu recebo algo daqui. Deixa eu mexer em todas as válvulas primeiro. Ih, não faz... Eu nem sei no que mexer. Tá, vambora. Eu nem sei no que eu deveria mexer aqui. Primeiro a gente vai embora, depois a gente mexe. Vamos lá com o flare. Derrubamos. I could plug a chip in there. Fits perfectly. É, mas esse chip funciona? Não, tem que ser o V2. It works. Pronto, 2V no caso. Para onde é que eu vou aqui nessa merda? Beleza. Tá ali a fórmula, aparentemente. Uma delas. Extrato de cogumelo. Ricórdia. Fórmula. Ponto de fusão 74, 185 graus. Ok. Potência alta. Beleza. Encontramos um deles, né? Ok. O que você fez aqui, irmão? Filho da puta, cara. Não vou mais lá dentro, não. Será que eu tenho que colocar ali? Room for a small object in there. It's no use. Não, não é aqui que vai. Tô ouvindo passos, mano. Toda hora eu ouço passos aqui. Mas não é aqui que vai. Delicious. Vamos indo pra frente. Tem que procurar mais. Falta dois agora. Dá pra ouvir passos, cara. Que merda, cara. Daqui a pouco... Ai, ai. Olha o bicho lá. Morreu? Acho que morreu tudo. Caramba, cara. Eu pensando que era o fantasma que fica seguindo a gente. I need more of this. It's blocked from the other side.
Oh, caralho. Pensei que você abriu alguma coisa aqui. Beleza, tem que colocar o troço aqui. Nossa, mano. Nossa, mano. It's cold in here. There's only so much I can carry. Não tinha visto aquilo ali atrás, não. Ainda bem que eu olhei. Caralho, mano. Caramba. Beleza. Worth a try. Pera aí. Chave. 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 Eu pensei que fosse aparecer algo naquele buraco ali, cara. Fiquei cheio de medo. I could plug a chip if it fits. Pronto, abriu. Abriu aqui, pega. O que, é que tem pra esse lado aqui? Meu Deus do céu, que travada. Sempre que explode muito o barril, dá uma travadinha aqui no PC. Bom, eu... Ah, o remédio aqui, ó. Esse aqui é o remédio. Mayer Holding, blá blá blá. Quantidade, potes de comprimido, material, limpador de vidro. Tá vazio. Tá vazio o negócio. Não, I'm good. Era óbvio que o jogo ia me dar munição, né? Vou correr, mano. Ou enfrento ele. Morreu. Caramba. Mirar certinho na cara do bicho faz efeito, né? Nos primeiros disparos. Depois que ele começa a correr, é meio difícil. Olha, tem alguma coisa pra cá. Vou pegar. Maybe later. Não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Nada aqui. Terceiro andar. Que isso, mano? Que bagulho é esse, cara? Que viagem é essa, mano? Não tem card reader. It looks new. Eu não tenho nenhum cartão pra colocar aqui. Não.
could plug a chip in there. Got it. Beleza. Fits perfectly. Ok. Putz, mas quando bota aqui não tem como pegar. Ah, beleza. Nossa, cara, eu não tenho outro chip para colocar aqui. Esse seria o lugar que bota o chip da porta, né? É, eu vou precisar de mais um chip, provavelmente. Deve ter algum chip aqui para encontrar. Cartão. Sua proposta de pesquisa é fascinante, Rosemary. Eu nunca teria pensado em integrar radiação eletromagnética via rádio à nossa pesquisa. Se você quiser mesmo apresentar isso para a chefia, então você tem minha bênção, Seth. Beleza. Existe um baita projeto aqui rolando, hein? Can't fall. Beleza, encher HP, não tem, vambora. O terceiro andar é restrito a pessoas sem acesso de nível 5. Qualquer pessoa que seja pegando o terceiro andar sem a credencial adequada será denunciada no local, blá blá blá. Lista das únicas pessoas: Bird, Hill, Rosemary, Danny, Seth. Lista de pessoas não permitidas: Drivers, Gary, Bob, qualquer outro. Menos que seja... Caramba, mano, que merda é essa? Uma das cientistas, Rosemary Jennings, apresentou uma intrigante proposta de pesquisa para estabelecer uma estação de pesquisa na torre de rádio do parque. Normalmente eu não incomodaria você com tal pedido, mas nossa falta de progresso aqui já começa a preocupar. Eu examinei as instalações tecnicamente, a propriedade do governo, mas ninguém põe os pés lá há anos. Precisamos de liberação acelerada, William Byrd, intermediário, central, não sei o que. É isso, mano. Caramba. Eles estavam fazendo algum experimento envolvendo aquele remédio lá que a gente pegou. E, obviamente, deu merda, né? Bom, seguinte, galera. Eu vou encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente volta explorando mais esse lugar aqui, beleza? Muito obrigado aí quem assistiu e quem deu like no vídeo aí, mano. Quem dá like no vídeo aí, inscrito mafioso aí, valeu. Falou, tchau.